gravando. Muito inteligente. Ah, eu queria que ela pegasse a bolinha de novo. Ela? É, ou ele, sei lá. Cadê a bolinha? Epa, epa, epa. É bom, é bom, é bom. Olha a orelhinha dele. Será que ela entendeu? É bom, é bom, é bom. Olha lá, acho que ela vai pegar. Ah, quando a gente chega... Olha lá, olha lá, a vaduruta. Minha vaca fazia aqui. Ah, acho que ela foi buscar a bolinha. Olha lá, ela foi pegar a bola. O que ela pegou? Peixe. Não é, é uma conchinha. Não, é um laço de cabelo. Olha lá. Ah, eu queria que ela pegasse a bola.